Aí, seus loucos, acabei de tirar a alcinha, mano. Essa alcinha aqui viveu, mano. Paguei mó caro nela, mano. Mas agora eu vou ter que colocar um bagulho ali. Vou ter que colocar a churrasqueira, mano. Dei uma revitalizada nela, mano. Passei uma tinta. O bagulho ficou zero, bem nova, mano. E essa aqui é maciça, mano. Dá pra moer no grau, hein, mano. Essa aqui é maciça, família. Vou estar instalando agora. Caralho, a tinta tá molhada ainda. Tá fresca. Vou estar instalando agora. O que vocês acham que vive mais? A churrasqueira ou a alcinha cromada, mano? Comenta aí o que vocês acham. Vou estar fazendo a instalação agora. Já volto, família. Aí, ó. Coloquei a churrasqueira, mano. Até estranhei na hora que eu coloquei mesmo, mano. Eu falei, oxi. Tinha ficado mó cota com a alcinha, mano. Agora eu coloquei essa aqui, mano. Vou ter que colocar um bagulho ali. Você já deve estar ligado. Vai estar no título do vídeo também. Muitos podem me chamar de Nutella, mano. Mas vou precisar usar pra trampo, família. Tô sofrendo quando eu vou trampar. Agora eu coloquei isso aqui pra colocar o baúzão, certo? Vou lá no meu parceiro RG buscar o baú agora, mano. Já desenrolei com ele de manhã. Agora é só ir lá buscar. E seus loucos, mano, já cheguei aqui no, na loja. Dá atenção na fachada, família. Mano, vou pedir um favor pra vocês. Entra aqui na descrição do vídeo. Segue muito esse parceiro, que ele tá fortalecendo a gente. A loja dele é nova, tá ligado? Então, mano, vamos dar atenção pra ele, tá ligado? Que ele vai fortalecer muita gente. E seguinte, dei um salve nele aqui, ele aceitou fazer isso comigo. Aqui é a loja em Santo André, mas eu sei que eu tenho muito seguidor do Brasil todo, tá ligado? Lá no Instagram, no Instagram, que é o meu público maior, eu tenho bastante gente, tá ligado? Do Brasil todo, não é só de São Paulo. E a gente vai fazer dois sorteios, a gente bolou dois sorteios pra vocês. Seguinte, uma camisa da página, a gente vai estar sorteando lá no Instagram. Hoje é segunda-feira, acho que hoje é dia 14 ou 15, não sei. Eu vou estar deixando aqui o link do sorteio pra você participar. Esse sorteio vai ser rápido, tá ligado? Esse sorteio vai ser rápido, vai acabar no sábado. No sábado a gente vai abrir esse sorteio e vamos ver quem vai ser o ganhador. O ganhador vai ganhar frete grátis, tudo certinho, e vai ganhar a camisa da minha página, certo? E o outro sorteio do boné da minha página vai ser aqui na loja, certo? Então quem quiser comparecer aqui sábado, a gente vai estar sorteando um boné da minha página, certo? Vou estar mostrando um pouco pra vocês aí da loja. Dá atenção, e se você quiser comprar de outro estado do país, só dá um salve no Instagram deles, vai estar aparecendo aí na tela e vai estar aqui na descrição do vídeo também, certo? Tamo junto, família. Dá atenção na loja aí. Aí, ó, como falei pra vocês, já coloquei a churrasqueira. Dá atenção na loja. Esse aí é o baúzão que vai parar na Mix, hein, mano? Esse já é seu. Esse aqui já é meu. Mas na loja tem muita coisa, ó. Bota, capacete de todos os tamanhos e todos os valores. Você que tem um dinheiro a mais pode comprar ali. Quem tem um dinheiro a menos já pode comprar esses. Mano, tem bastante coisa na loja. A loja tá bem completa. E agora a gente vai estar fechado. Olha os Jaco. Califórnia. Jaco da X1, X11. Jaco é corta-vento esse aqui, né? Esse é. Corta-vento. Vários produtos, família. Vários esse aqui é a Califórnia que nem a minha, ó. Esse Jaco é bom. Pra quem trabalha na rua é bom, hein, mano. Tem bastante coisa, nossa, ó. Pneuzão. Olha os pneus. Esse aqui é pneu o de BMW fixo. Não, esse aqui é articulado. Esse aqui é o fixo, pneu meu. Valeu, chefe. Obrigado. Pra quem gosta de umas naves, isso aqui fica da hora em nave. Entendeu? Tem bastante coisa. Eu vou deixar aqui na descrição do vídeo. Dá atenção que a loja tá completa. Aí, tá completa. Muita coletividade na quebrada. Dinheiro no bolso, sem miséria. E é nóis. Vamos brindar o dia de hoje. Com amanhã só pertence a Deus. A vida é louca. Deixa eu falar pros aí, rapaziada, dá atenção, os caras vão me chamar de Nutella, mano. Vai ser louco, tava precisando num balde desse, mano. Ó, a chavinha vermelha. Você vem aqui no trâmite, joga pra lá. Aí depois é o que? Aqui? Sei lá, não quer? Já buguei, como que abre aqui? Jogou a chave? Ah, tá aqui aberto já. Olha, que vergonha que eu passei. Mas aí já era.
O Instagram da loja vai estar aí, endereço Avenida Itamaraty 3013, certo? E vai ter sorteio hoje, mano. Vai ter sorteio hoje. Esse baúzão aqui, você encontra aqui, mano. Vem no saquinho, chave reserva. Vamos ver se cabe um capacete aqui, só por efeito de curiosidade. Capacete são da MT Axis, vai ter aqui também, hein, mano. Vamos ver se cabe aqui. Ó, ele cabe, ó. Só que eu tô com o negócio da GoPro aqui, ó. Se eu não tivesse com a minha câmera, acho que até com a câmera aqui, ó. Só fechar a viseira. Aí, ele cabe, família. Só não dá pra fechar agora que eu tô com a mão só. Mas cabe um capacete suave aqui, mano. Esse aqui os caras falaram que tem 30 litros, mano. Certo? Vou deixar o Instagram deles aí, mano. Dá atenção, mano. Dá atenção que os caras fortaleceu mesmo. A mim e a vocês, né? Porque vai ter sorteio, então vocês também vão ganhar. Certo? Tamo junto, família.